Tá digitando, parou. Tá digitando de novo, parou. Que é que tá acontecendo? Só tem seu nome, um online escrevendo. Faz tempo que eu não vejo um risquinho azul. Eu sei que você também tá esperando. Eu sei porque a gente não tá se falando. Dois cabeças duras, não cede, cê sabe. E o nosso teclado não tem a carinha do orgulho e nem da saudade. Nem precisava mandar um textão. A gente quebrava o gelo mandando um coração. Tem duas saudades na tela branca da nossa conversa. E o coração batendo na ponta do dedo. Quem vai apertar o enviar primeiro? Duas saudades na tela branca da nossa conversa. E uma frase que eu vivo editando começa com ti e termina com amo. Eu sei porque a gente não tá se falando. Dois cabeças duras, não cede, cê sabe. E o nosso teclado não tem a carinha do orgulho e nem da saudade. Nem precisava mandar um textão. A gente quebrava o gelo mandando um coração. Tem duas saudades na tela branca da nossa conversa. E o coração batendo na ponta do dedo. Quem vai apertar o enviar primeiro? Duas saudades na tela branca da nossa conversa. E uma frase que eu vivo editando começa com ti e termina com um amo. Duas saudades na tela branca da nossa conversa. E o coração batendo na ponta do dedo. Quem vai apertar o enviar primeiro? Duas saudades na tela branca da nossa conversa. E uma frase que eu vivo editando começa com ti e termina com amo. Tá digitando, parou.